Olá pessoal, Bruno Mod Game na área. Hoje estou aqui com essa cadeirinha aqui, uma cadeirinha game Ninja Jiraiya, tá bom? Comprado na Terabyte. Vou estar falando para você se vale a pena ou não, mas antes da gente começar esse vídeo, eu queria te pedir: ei, cabra da peste, homem do céu, arriego, macho, se inscreve aí no canal, homem, deixa o likezão aí para nós, ó, daquele jeito, ativa o sininho para todas as vezes que a gente postar vídeo, você também ser notificado, beleza? Vou estar fazendo aqui o vídeo para vocês, falando se vale a pena ou não essa cadeira. Antemão, eu já quero deixar logo aqui, eu não quero enrolar vocês no vídeo, tá? Eu quero dizer para mim que eu acho que não vale a pena. Para mim não valeu. Mas o que é ruim para um, às vezes é bom para outros, não é verdade? O meu intuito aqui nesse vídeo não é de falar mal de empresa, não é de falar mal de ninguém. Aqui, o meu intuito aqui é de orientar você, falar os pontos negativos, os pontos positivos, e você estar ciente do que está acontecendo. Cadeirinha game Ninja Jiraiya, tá bom, pessoal? Eu não gostei dela, vou estar devolvendo aqui para vocês. Já abri o ticket, já chegou para mim ontem, inclusive eu fiz até um short, chegou para mim ontem, já abri o ticket e vou devolver essa cadeirinha aqui por dois motivos só, tá? Mas eu vou falar para vocês já já os dois motivos. Olha aqui, pessoal, cadeirinha, ó, olha o acabamentozinho dela aí, ó, bacana, muito bem feitinho, tá bom? Eu gostei do acabamentozinho dela, a cadeirinha assim. Por um lado, eu gostei do acabamento, mas o que me fez devolver é a qualidade, gente. Essa cadeira aqui, eu posso estar até enganado. Você que tem dela, já há mais tempo aí, deixa. Vamos tentar aqui ajudar os nossos companheiros aqui. Tá, ó. Olha o acabamento dela. Até com um acabamentozinho bacana, nada demais. É uma cadeirinha aí no valor de R$379 à vista. Eu paguei nela R$500, R$509 parcelado em até 10 vezes. Eu quis parcelar essa cadeira, tá, pessoal? Então, olha só para vocês aí. Bacana. O que me fez desistir dela aqui, pessoal? Então, vocês estão vendo aqui, ó. Primeiro motivo. Já está afundando aqui, gente. Chegou para mim ontem. Já está afundando. Tá? Isso aqui é o segundo motivo. Não é o primeiro, não. Já está afundando aqui, ó. Sentei nela. Eu já vi. Já está afundando já. Tá? O primeiro motivo que me fez desistir dessa cadeira é a qualidade do curvinho dela, gente. Eu tenho pra mim, posso estar enganado, mas eu tenho pra mim que se essa cadeira aqui, ela me aguentar aí 6 meses sem rasgar aqui as costuras dela, vai ser muito, muito, mas muito vagabundo o corvinho dela, tá? Eu não gostei, já devolvi ela, já fiz o ticket já e já estarei devolvendo assim que eu puder já. Então tá bom, pessoal, como vocês viram aí, ó, a cadeirinha tem que ter um acabamentozinho tudo bonitinho, bem esticadinho o corvinho dela, mas aquilo que eu falei pra vocês, não gostei, tá? Não gostei do curvinho e pelo fato dela já estar afundando. Então o que que acontece? Já abri o ticket aqui já pela Terabyte. Vou estar devolvendo ela, porque eu não quero. Já comprei um agora na Kabum. Tá bom, pessoal? Eu pago em cadeira no máximo aí de R$600 abaixo. Não pago mais do que isso, tá? Então, assim, não tem como eu exigir muito dessa cadeirinha. Por quê, galerinha? É uma cadeirinha básica de entrada, tá bom? Mas se às vezes você não se importar com isso, cara, tá bom? Taca ali pau e compra essa égua. Galerinha, se eu te ajudei, é uma satisfação aqui pra nós. Um cheiro no pé do cangote de vocês e até o próximo vídeo, galerinha.